Atrás desse quadro tem muita história, tem muito trabalho, tem uma dedicação de uma vida inteira. Eu tive muita dificuldade para conseguir sentar numa cadeira dessa. Não fui criado por nenhum partido, nem por uma questão ideológica. Não sou nem de esquerda, nem de direita, e isso incomoda muita gente, mas essa é a grande verdade. Eu fui criado na política do que eu acho que é correto, do que é justo. Meus pais vieram da roça, meu pai de Belo Vale, minha mãe de Bonfim, vieram tentar ganhar a vida aqui em Contagem, e eu sou fruto disso. Nasci aqui em Contagem, trabalhei, estudei a minha vida inteira aqui em Contagem, e tinha um único sonho, de um dia poder representar minha cidade, porque eu trabalhei muito, disputei uma eleição, perdi, disputei outra, perdi. E aí, quando todo mundo falava que não dava mais, eu disputei outra eleição, perdi de novo, mas Deus preparou o caminho, eu virei suplente, vim para essa casa, fiquei aqui um ano, depois retornei de novo de forma definitiva. Nesse intervalo todo, todos que me acompanham sabem da confusão, meu pai doente, 90 dias em coma, minha mãe com todos os problemas, câncer, estende, aquela confusão toda, perdemos tudo. E o que acontece? Deus de novo na minha vida. A gente trabalhando, vem as eleições, o que acontece? Eu fico entre os 5 mais bem votados e viro presidente da Câmara Municipal. Gente, se não existe Deus, essa história ela não faz sentido. Viro presidente e o melhor de tudo, com meus pais na primeira fila me vendo tomar posse. Então, para mim, isso não tem outro nome se não é Deus, se não é trabalho. E eu quero muito, muito mesmo poder agradecer todos os meus companheiros que passaram por aqui, porque esse quadro aqui, ele não representa só a mim, ele representa a minha família e toda a minha equipe que está aí hoje, que batalhou muito, que se dedicou muito para que a gente tivesse um mandato honrado, uma gestão reconhecida. E eu agradeço todos vocês que acreditaram na gente, que acreditaram nesse propósito e fizeram com que a gente tivesse essa marca, né? Esse quadro vai ficar registrado aqui para a história. Então, muito obrigado a todos vocês. Que Deus abençoe.